Olá, você ligado no Notícias Agrícolas, eu sou o Guilherme Durigatti, nós damos sequência à nossa programação, fazendo um giro pelo Brasil, visitando as mais diferentes regiões do país para verificar o desenvolvimento das lavouras e dessa vez a nossa parada vai ser no município de Carazinho, no estado do Rio Grande do Sul, para verificar as condições do plantio dessa safra de trigo, também fazer um balanço do final da safra de milho e de soja lá na região. Quem vai conversar com a gente sobre esses assuntos é o Paulo Vargas, ele que é vice-presidente do Sindicato Rural de Carazinho, já está aqui conosco por vídeo. Então seja muito bem-vindo, Paulo, é um prazer tê-lo aqui no Notícias Agrícolas. Boa tarde, Guilherme, boa tarde a todos os internautas que são assíduos no Notícias Agrícolas. É um prazer o Sindicato Rural ter esse espaço nesse grande meio da nossa mídia. Paulo, como é que estão os trabalhos de plantio do trigo aí na região? O produtor com um pouco de dificuldades climáticas para conseguir avançar no trabalho de plantio, né? É verdade. Eu estou falando aqui de Carazinho, para quem não conhece, é norte do Rio Grande do Sul, Planalto. Então, uma região que teve bastante chuva semana passada, temos solos bastante argilosos. Então, demora um pouco para secar para o produtor conseguir plantar o trigo. E agora há pouco, às 2 horas, tivemos uma chuva forte aqui na cidade, inclusive com um pouco de granizo, então vai retardar um pouquinho mais esse cultivo do trigo. E aí, Paulo, quais são as expectativas para essa safra de inverno? O produtor aí de Carazinho deve ampliar a área cultivada com trigo? Como é que está essa movimentação, esse ânimo do produtor para a safra de inverno? O produtor veio de uma safra ruim de verão, né? Uma safra difícil, tivemos problema de seca aqui na nossa região, e aí vai optar pelo trigo para tentar buscar um pouco de retorno desses recursos. O produtor que está acostumado a plantar, ele vai plantar da mesma forma, porque é aquele produtor que investe, que tem qualidade, que tem assistência técnica. Esse produtor vai ter facilidade, vai plantar essa safra. E alguns entrarão novamente no mercado de trigo. Se acredita que aumentará a área aqui entre 15% a 20% em relação ao ano passado. É um número ainda inicial, porque ainda tem alguma coisa de semente de trigo à venda. Então, depende de alguns produtores tomando a sua decisão final agora. E aí, Paulo, qual que é a expectativa de vocês do sindicato para a produção de trigo nesse ano? As condições climáticas que a gente vê se desenhando, deve ser uma boa safra de trigo esse ano de 2020? Sempre a perspectiva é boa, mas a gente sabe que o clima aqui do Rio Grande é bastante instável, principalmente no inverno, e lá em setembro sempre a gente tem aquela geada, então atrapalha um pouco. Então é importante, a gente calcula a média Carazinho, seria 3 mil quilos por volta de 50 sacas, mas tem produtores que vão atingir 70, tem produtor que menos, então a média de 50 é o que se calcula aqui para Carazinho, juntando, essa análise foi feita junto com o IBGE, com a Emater, com a Cooperativa Cotrijal aqui de Carazinho, Sindicato Rural e outras empresas que fizeram essa média. Então, se acredita que se chegará aí, média de cidade, 50 sacos. E, além do que, muitos produtores já venderam essa próxima safra, saiu alguns pacotes de vendas futuro, aí por volta de R$ 50, R$ 52, e hoje o preço que está hoje é R$ 54 o trigo aqui. Esse é um outro fator de ânimo para o produtor, né, Paulo? Um cenário favorável para os preços do trigo no momento. Sim, é favorável nos preços, mas os insumos muito, muito caros, porque adubo subiu junto com o dólar, químicos um pouco também, alguns variaram, um pouco mais, um pouco menos, ainda tem um pouco de concorrência, mas adubos principalmente estão bastante elevados. E, então, como necessita um pouco de adubação nitrogenada, então também é um custo um pouco mais caro. Então não é uma safra barata, mas é o produtor que investir tecnicamente, que fizer todos os acompanhamentos necessários, plantio em velocidade correta, procurar sua assistência técnica, conduzir da forma melhor possível, terá, eu acho que, uma boa safra. Mas tudo depende do clima, como for durante todo o inverno. E aí, Paulo, você comentou, né, da dificuldade do produtor aí da região na safra de verão. A gente vem acompanhando todo o drama do produtor gaúcho, de uma forma geral, nessa safra verão com as perdas. Como é que ficou, como é que fechou essa safra de milho e de soja aí em Carazinho? Milho foi muito ruim, né?
Teve produtores colhendo muito pouco e outros um pouco mais. Mas tivemos uma média aí de 95 sacos, que praticamente empata com o custo, né? Então, bastante complicado, um ano 0 a 0 no milho. E na soja, 43 sacos, a média. O produtor que ficou abaixo disso ou por aí, também é complicado a situação dele. E vai, ou alguns produtores vão prorrogar suas contas conforme necessidade. E outros produtores que têm algum recurso ainda vai se manter. Mas são um ano basicamente que se trocou, ficou 0 a 0. Não teve-se um grande lucro e ficou um ano bastante difícil. Isso aqui que ainda se colheu bem. Tem regiões aí do estado que não colheu nada. Então a situação é bem pior, né? Nós estamos ainda numa região um pouco mais privilegiada comparando com o resto de muitas regiões do Rio Grande do Sul. E aí, Paulo, como é que estão as vendas dessa safra? Ainda tem alguma coisa de soja de milho para ser negociada? Basicamente, milho já foi tudo negociado. Alguns produtores maiores que têm alguma coisa de estoque, alguma coisa assim, mas é pouco. Soja, produtor aproveitou as altas, conseguiu fazer. Quem tinha soja disponível fez preços aí de R$ 105. Hoje, preço disponível às 11 da manhã estava R$ 105, pagamento 18 de junho, e R$ 106,60 para 15 de setembro. Então, quem tinha disponível em casa, com estrutura de armazenagem ou silo bolsa, então ele conseguiu um preço melhor. O produtor que já estava com produto entregue na cerealista, na cooperativa, aí pegou um pouco menos. Hoje, soja trabalhou por volta de R$ 94,50, R$ 96, para produto já entregue nessas empresas. Porque tem as suas margens de lucro e cada um com seus negócios. Mas o produtor que conseguir guardar em casa, ele sempre tem uma diferença muito boa sobre tendo disponível o produto. E aí, Paulo, apesar, né, desse plantio do trigo ainda estar acontecendo nesse momento, o produtor também já vai pensando nas próximas safras, na compra de insumos para a próxima safra verão. Como é que está essa movimentação? O produtor já vai realizando o seu planejamento para a próxima safra? Sim, já está quase tudo planejado. Muitos produtores, durante a Expo Direto, já fizeram seus negócios. Outros, quando deu uma queda no dólar, também aproveitaram e compraram seus adubos, seus químicos. E tem que fugir da alta do dólar. Isso é tudo atrelado ao dólar. Então, o produtor tem que ficar muito atento, e principalmente a Notícias Agrícolas está sempre dando as informações, as entrevistas com as pessoas, com os técnicos da área. Importante o produtor ficar muito antenado para que consiga ter alguma vantagem, porque não vai ser uma safra barata, próxima de verão também. Então, como a gente vem com esse dólar subindo bastante, hoje o mercado subindo de novo, né, bastante forte, isso o produtor às vezes fica perdido. Então, ele tem que ir atrás de informação e ficar antenado nas melhores informações técnicas. Não ficar, ah, o meu vizinho fez, ou outro aquele fez, eu vou fazer atrasado. Não, vá lá, analise sua situação. Cada produtor tem o seu custo de produção diferente do vizinho, diferente do amigo. Então tem que ter muito cuidado para que tenha uma projeção lá para frente. Já foi feita algumas vendas da próxima safra, já foram negociadas de soja. Então tem alguns um pouco do mercado já está garantido para a próxima safra. E aí, Paulo, para encerrar a nossa conversa, a gente tem aproveitado nesse giro que a gente faz por todas as regiões para ver também como que os produtores, o agronegócio tem se adaptado a todo esse momento que a gente tem vivido com pandemia de Covid-19, novas recomendações de segurança. Como é que tudo isso tem mexido com o agronegócio aí em Carazinho? O produtor tem tomado medidas novas de precaução para conseguir manter os trabalhos nesse período que a gente está vivendo? Sim, o produtor que está lá na sua fazenda e está em uma área isolada, então fica mais fácil de controle. Mas o produtor que vem para a cidade, que vem para o banco, vem fazer seus negócios, vem com máscara, vem com equipamento. Carazinho ainda, entre aspas, está numa situação um pouco confortável. Já passou fundo a 40 quilômetros daqui, já da mídia nacional dos problemas, que é um grande centro hospitalar de referência, que muitos municípios da região enviam seus pacientes para lá de Covid. Uma doença bastante complicada. Perdemos um amigo semana passada, diretor da Farsul, nosso grande amigo Hermes Ribeiro Souza Filho. É uma pena, em Porto Alegre, no melhor hospital do estado, mas a doença é difícil, não tem controle, e só vamos ter alguma solução quando tivermos vacina. O resto que se fala muito é muito difícil. A ciência está aí para responder e tentar
trazer uma solução para esse nosso grande problema. Acho que todos os produtores do país inteiro cuidem-se, cuidem suas famílias, evitem problemas, evitem aglomerações e façam o seu trabalho da melhor forma possível com segurança. Isso que a gente recomenda. Paulo, muito obrigado pela sua participação, por ajudar a gente a compreender melhor todo esse cenário aí na região de Carazinho. Se o senhor quiser deixar um recado ou uma mensagem final para aquele produtor que acompanha a gente, pode ficar à vontade. Guilherme, muito obrigado pelo espaço. O Sindicato Rural do Carazinho agradece mais uma vez. O produtor tem que estar, como eu digo, conectado onde tem a informação real em tempo mais rápido. Não esperar de um dia para o outro. Ele tem que estar online no seu celular, no seu computador, onde ele estiver. Lá no Sindicato Rural tem computador, ele se associa ao sindicato. Vai lá, tem informação online recebendo em celular. O pessoal envia mensagens sobre o que vai acontecer no dia a dia. Então, importante ter essa união numa hora difícil dessa. Então, um abraço a todos, muito obrigado em nome do Sindicato Rural do Carazinho. Nosso presidente Leomar Tombini está nos assistindo, está isolado em sua propriedade rural, que fica aqui perto da cidade, está lá nesse momento. Então, um abraço a ele e a todos os associados do sindicato e a todos os internautas do Notícias Agrícolas. Muito obrigado. Paulo, mais uma vez, muito obrigado. A gente já deixa aqui o convite para você voltar mais vezes e a gente seguir acompanhando essa safra de trigo e também as demais aí na região de Carazinho. Muito obrigado. Muito obrigado, obrigado a todos. Esse, o Paulo Vargas, ele que é vice-presidente do Sindicato Rural de Carazinho, no estado do Rio Grande do Sul, conversou com a gente para traçar um panorama do atual cenário de desenvolvimento para a safra de trigo, também fazer um balanço da safra de milho e de soja verão lá na região. Segundo Paulo, os trabalhos de plantio do trigo que estavam acontecendo foram paralisados nas últimas semanas em função do excesso de chuvas, inclusive hoje mesmo chuva forte com granizo na região de Carazinho, o que paralisou esses trabalhos de plantio que devem ser retomados daqui para frente. A expectativa é de aumento na área cultivada com trigo nesse ano na região em torno de 15 a 20%, com o produtor animado por conta dos preços bons para o trigo e também buscando se recuperar depois das dificuldades na safra verão. O Paulo destacando a situação do milho, que teve produtividade média de 95 sacas por hectare, uma produtividade que equipara-se com os custos de produção. A soja também produzindo em média 43 sacas por hectare, o que também deixa as contas bastante difíceis. Na região de Carazinho, que foi uma das melhores do estado do Rio Grande do Sul, que sofreu bastante com a estiagem, muitas perdas nessa última safra verão. Então, com isso, o produtor apostando nessa safra de inverno, devendo investir em tecnologia, buscar assistência técnica correta para conseguir garantir uma boa produção diante da expectativa boa para essa safra de inverno 2020 lá em Carazinho, no Rio Grande do Sul. Bom, eu fico por aqui, mas a nossa programação continua, então fique ligado no Notícias Agrícolas.